Atenção, emissoras, 5 segundos para o próximo programa. Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim. No comando, André Amorim. Olá, muito bom dia, boa tarde, boa noite. Brasil! Vocês, tudo bem? A partir de agora, Jornal André Amorim, um jornal cheio de notícias até o fim, edição 1933 de hoje, segunda-feira, 9 de abril de 2012, vamos às manchetes. Na sessão de AD, festa de Adriano, termina em briga. O Dia fez levantamento nos postos, Detran barra 40% dos carros em vistoria anual. Chuvas na Serra, verba para obras não foi utilizada. Brasileiro escapa da morte, você vai saber a respeito disso, na Antártica, dentro do jornal de... Estas e outras notícias de capa de dia você vai saber junto com algumas notícias do site Oficina e com algumas notícias do proteja-teus-filhos.org. O Jornal André Amorim começa. Ah, e hoje tem selo número 13 da promoção óculos do dia do seu jornal dia. O Jornal André Amorim começa agora. Estas e outras notícias você vai saber logo mais. O Jornal André Amorim já está no ar pra você. Compre o Jornal Dia, como o Rio gosta de ler. Os preços do Jornal Dia são... De segunda a sábado, R$1,20. Isso mesmo, R$1,20. E no domingo, o Jornal Dia custa o dobro, R$2,40. Isso mesmo, R$2,40. E o site de O Dia Online, www.odia.com.br. Repetindo, www.odia.com.br. Esse é Teco Padarás, o brasileiro bicampeão mundial de surf. Na promoção Óculos do Dia. São diversos modelos irados. Junte apenas 20 selos mais R$29,90. Compre o jornal O Dia e participe. Será que eu estou esquecendo alguma coisa? Loção hidratante Hidra Mais. Mais hidratação e proteção para peles ressecadas. Mais tempo de ação e mais economia. É mais suave e deixa a pele mais perfumada. Agora você não esquece. Aliás, o meu corpo nunca esquece. Hidra Mais, uma experiência inesquecível. Conheça o Ministério Internacional crescendo em graça, o governo de Deus na Terra. Sede Nacional, Rua Barão do Bom Retiro, 88, Engenho Novo, Rio de Janeiro. CEP 20.715-003.
E o telefone é o 0-21-24610. Tecla 1, atendimento. De segunda a sexta, das 10 às 6 da tarde. Tecla 2, gravar, comentário, elogio, sugestão ou crítica. Reuniões, sexta-feira, 7:30 da noite e domingo, às 10 da manhã. E o e-mail, brasil@cagbrasil.com. E o site, www.cagbrasil.com. Receba sem limites, porque você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Melhor dia, melhor tarde e melhor noite da tua vida, abençoado. Assim te declaramos, porque tudo te obra para o bem. Quer conhecer Deus? Ele está aqui na Terra. Pero cuando el gobierno de Dios se establezca sobre esta nación, sobre toda la tierra, nosotros vamos a ver la libertad gloriosa de los hijos de Dios. Ouça o programa Venta Científica na Metropolitana AM 1090 kHz, seu DAI, de segunda a sexta, das 4 às 5 da tarde. Ou então no site www.metropolitana1090.com.br. Não se esqueça, Metropolitana 1090, Rio de Janeiro. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Madrugada com Jesus Cristo Homem na Rádio Metropolitana, AM 1090 kHz, Rio de Janeiro. Diariamente da meia-noite às 5 da manhã. Ou no site www.metropolitana1090.com.br. Programa A Ciência de Deus do Ministério Cristiano e Graça de Nova Iguaçu na Rádio Tropical AM 830 kHz. Sábados, da 1 às 2 da tarde. Ou então no site www.tropical830am.com.br. Você é um abençoado com todas as bênçãos espirituais. Piadinha. Novas modalidades nos Jogos Olímpicos Rio 2016. A cidade mais organizada do mundo, no quesito crime, poderá apresentar novas modalidades esportivas, sejam elas arremesso de corpo na bala, barras paralelas na grade de prisão, levantamento de propina, assalto com vara, 100 metros com tiro, revezamento de cativeiro, salto em quadrilha, arrastão sincronizado, 300 metros de trânsito com obstáculos, tiro ao alvo da laje, lançamento de disco pirata, 4x100 masculino em desvio de verbas. As notícias, por favor. Jornal André Amorim. Oi, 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 oi. Jornal cheio de notícias até o fim. Aê! E agora, no Jornal André Amorim, a notícia mais quente do dia. O dia fez levantamento nos postos. Detran barra 40% dos carros em vistoria anual. Exclusivo. Governo exige pagamento de multas para fazer inspeção. Número de veículos sem licenciamento aumenta. Poluição também reprova. Detalhes nas páginas 10 e 11 do seu Jornal Dia. Nas páginas 6 e 7, na sessão no Caderno Ataque, Fogão de Herrera vence Friburguense por 3-1 e já está na semifinal. Na página 35, na coluna de Regina Rito, em Avenida Brasil, Suelen vai dormir com Ian e se esconderá no armário. Aliás, Suelen, de Avenida Brasil, hein? Muito gata, viu? Nossa, personagem da Edis Valverde, hein? Oh.
Na sessão de AD, festa de Adriano termina em briga. Jogador botou som alto e sua vizinha, condomínio de luxo, na barra, reclamou, dando início à confusão. Detalhes na página 38 da coluna de Léo Dias. Chuvas na Serra. Verba para obras não foi utilizada. Mais de 390 milhões de reais estão liberados à espera de projetos contra o deslizamento. Em Teresópolis, 10 mil vivem em área de risco. É o caso de Kaique, de 7 anos, que se feriu quando o barranco caiu sobre ele. A mãe morreu. Detalhes nas páginas 4 e 5 do seu Jornal Dia. Na página 26 do Dia, brasileiro escapa da morte. Meus olhos doíam pela neve. Ondas de mais de 1,5 metro e vento faziam com que o bote saltasse como num rodeio. Assim, João Lara Mesquita, comandante do Mar Sem Fim, conta como foram as horas antes do naufrágio na Antártica, na página 26 do seu Jornal do Dia. Na página 24, na coluna Rio de Negócios, Rio vai ganhar nova fábrica de vacina em parceria com Fiocruz. Nas páginas 18 e 19, na seção Economia, Listão traz mais de 32 mil vagas em concursos públicos. Na página 6, na seção Rio de Janeiro, Blitz do Dia flagra lixo, camelôs e carros em calçada no centro. E agora, as notícias do site protejaseusfilhos.org. Pastor Luiz Velasquez Romero, membro do crime organizado. Neste caso, você há de se perguntar, que fazia o padre nesse bar na madrugada? Que relação tinha com o crime organizado com ele? Seria um crime relacionado com a pederastia sacerdotal católica ou com o tráfico de menores que pratica o clero católico? Definitivamente, algo devia e lhe fizeram pagar. México, outro padre assassinado na frente de um bar, Luiz Romero Velasquez. Agora que a misteriosa morte de um padre que tinha pornografia infantil e zoofílicos, Salvador Ruiz Santisso, chocou a Tijuana, recorda-se que em 2005 foi o padre católico Luiz Velasquez Romero, que foi morto na fronteira da cidade e também de uma forma peculiar, segundo la-ch.com. Ele foi executado no início do dia 24 de outubro de 2005, após a realização de uma briga em um bar no Fiesta Plaza, localizado na zona do Rio de Tijuana. Quando Velasquez Romero se dirigia ao seu veículo, foi surpreendido pelos membros do crime organizado e, em seguida, assassinado com uma arma de fogo. Investigações posteriores determinaram que o responsável do homicídio também foi morto. Neste caso, devemos perguntar, o que fazia um sacerdote no bar na madrugada? Que relação tinha com o crime organizado? Seria um crime relacionado com a pederastia sacerdotal católica ou com o tráfico de crianças praticando clero católico? Definitivamente algo ele devia e o fizeram pagar. Fazer o quê, né? Outra notícia aqui. Missionários de refúgio evangélico Nova Vida trafica crianças no Haiti. 10 pessoas do abrigo evangélico dos Estados Unidos, chamado Nova Vida, foram presos em janeiro de 2010 para tentar levar do Haiti 33 crianças ilegalmente. Os menores que são órfãos são interceptados pelas autoridades enquanto viajavam de ônibus para o país vizinho. Nenhuma delas tinha documentos. O que chamou a atenção das autoridades é que após o grande terremoto do Haiti, muitas organizações humanitárias e religiosas estão usando a tragédia para traficar com crianças e vendê-los. Não se deixe enganar com essas pessoas que utilizam a Deus para fazer seus crimes. Para outras informações, www.vaticancrimes.us ou vaticancrimes.us. Ok? É isso. Outra notícia. Freira queima recém-nascida em lareira, no Canadá. Irene Favel dá o seu chocante testemunho da vida cruel que viveu nas escolas residenciais no Canadá e como presenciou quando uma freira arrancou dos braços de sua mãe um bebê recém-nascido e queimou na lareira. E agora, as notícias do site O Fuxico. Karine Camargo faz ensaio sexy de Páscoa. A modelo posou vestindo uma provocante fantasia de coelhinha e comendo chocolate. Karine Camargo, a mulher da laje, fez um ensaio sensual especialmente para esta Páscoa. Nas fotos, a modelo aparece vestida de coelhinha sexy, com uma provocante lingerie branca e com direito a orelhinhas.
Mas não é só não. Karine está se deliciando com chocolates e alguns clientes. Em alguns cliques, aparece toda lambuzada com a gostosura. A Morena contou que sua paixão pela guloseima a levou a fazer um curso para aprender a preparar o doce. Adoro fazer brigadeiro para comer em casa com amigos, disse a modelo que está na próxima novela das 7 da Globo, Cheias de Charme, que estreia no próximo dia 16, segunda-feira agora. Na trama, Karine será uma dançarina. Quer dizer, segunda-feira que vem. Na trama, Karine será uma dançarina. Gisele Bündchen posta foto para desejar Feliz Páscoa. A top model aparece na imagem segurando um coelhinho de verdade. A top model Gisele postou em sua página no Facebook uma foto em que aparece vestida de cor de rosa e segurando um fofo coelhinho branco nas mãos. Na legenda, a top model se limitou a escrever Feliz Páscoa em português e Happy Easter em inglês. Recentemente, Gisele Bündchen foi eleita a modelo mais influente de todos os tempos, de acordo com uma lista da revista Time. Segundo a Forbes, neste ano, Gisele passará a ser uma bilionária. Lady Gaga e LaCour estão em fase de reaproximação. Os dois terminaram o namoro há um ano. Lady Gaga não consegue esconder sua admiração pelo ex-namorado LaCour e isso parece ter acelerado a relação dela com o ator Taylor Kinney. Segundo uma fonte, contou a revista Star, o romance com Taylor está esfriando na proporção que sua empolgação por Luke está voltando a aumentar. Eles nunca desistiram do outro e têm se falado muito ultimamente, disse a fonte. Carl lançou recentemente um livro chamado The Drunk Diet e deve se encontrar em breve com Gaga na cidade onde ambos nasceram, Nova York. Jaquine e Gaga são vistos juntos em público há um mês. A popstar promoveu o livro de Luke no Twitter, onde ela tem 22 milhões de seguidores, em março, e aproveitou para dizer que está impressionada em ver como ele se tornou ambicioso desde que se separaram há um ano. Ele escreveu o livro e está abrindo seu próprio clube. Eles provavelmente irão terminar juntos. E agora, a última do Jornal André Amorim. E a última do Jornal André Amorim, jornal cheio de notícias até o fim. Reinaldo Giannichini beija Marília Gabriela na boca e diz: eu te amo. A apresentadora entrevistou o ex-marido para seu programa no GNT. Com um beijo na boca e dizendo eu te amo, Reinaldo Giannichini encerrou a entrevista com filha da Marília Gabriela, sua ex-mulher, para o programa Marília Gabriela Entrevista do canal pago GNT. 2h45 de entrevista, o ator falou sobre o tratamento do câncer e de seu otimismo em relação ao futuro. No final do bate-papo, Reinaldo pediu para ler uma carta que recebeu de uma fã quando estava fazendo quimioterapia. Sorria, brinque, chore, beije, morra de amor, sinta, sonhe, grite e acima de tudo, viva. O fim nem sempre é o final, a vida nem sempre é real. O passado nem sempre passou. O presente nem sempre ficou, e o hoje nem sempre é agora. Tudo que vai, volta, e se voltar, é porque é feito de amor, na rojeira. Assim que terminou de ler o texto, o ator olhou para a apresentadora e disse que a amava, e no final, os dois que terminaram a relação há 6 anos, se beijaram na boca. Na gravação, Reinaldo também exibiu seus cabelos brancos, que começam a crescer com o fim das sessões de quimioterapia. Recentemente, em entrevista à revista Marie Claire, Giannichini revelou que durante o tratamento contra o câncer descobriu o quanto Marília Gabriela era importante para ele e revelou que ainda amava a apresentadora, 6 anos após eles terem terminado. A entrevista foi gravada na tarde da quarta-feira, dia 4, e foi exibida domingo, dia 8, às 10 da noite, no canal fechado. Muito obrigado, quer dizer, foi exibido ontem, né? Segunda-feira, dia 8. Muito obrigado pela companhia e pela audiência. O Jornal André Amorim, edição 1933. Fica por aqui. Um super beijo para vocês. Um forte abraço e até amanhã, se vocês quiserem. Tchau, pessoal. A gente se vê pelo melhor dia. Vida, pessoal. A cobertura é angelical contigo, hein? Assim é. Alô, pai. Fui.